Cumprindo o nosso prometido, o Sullivan, CEO da Slack Sociedade Latino-Americana de Coaching, veio aqui até os nossos estudos para poder dirimir algumas dúvidas. E a gente começa com esse quadro muito interessante acertar é humano para perguntar para o Sullivan o seguinte: Sullivan, nesse momento de crise, o que aconteceu é que muita gente está migrando para ser empreendedor. Como é que é esse caminho? Qual que é a dica? Existem várias dicas que é importante que o empreendedor siga, né, Carlos, no momento que ele pensa em empreender. Né? Quando a gente fala do coaching, em outro momento a gente já comentou sobre isso. É um desafio a gente falar sobre coaching no Brasil, porque as pessoas acabam não se planejando. Não existe essa cultura. Então, esse é um dos principais pontos importantes para o empreendedor. É a questão do planejamento antes de começar o um negócio. Né? Muitos não pensam nessa questão do planejamento. Quando a gente fala do planejamento, é o planejamento em diversos aspectos: planejamento financeiro, né? qual é o negócio que ele vai empreender. Qual a necessidade dele de ganho, qual a necessidade dele de faturamento? Então, existe uma série de coisas que podem ser feitas antes do sujeito pensar em empreender. Principalmente, ele tem aptidão também para aquela área específica que ele está tentando empreender. O que, que ele conhece daquela área? Não basta simplesmente eu gostar, eu preciso conhecer. Ou não basta simplesmente eu conhecer também, eu preciso gostar. Então, são dois pontos importantes aí que precisam diretamente estarem ligados antes do sujeito pensar em empreender também. É muito importante, imagine só, você mudou guinar a vida completamente e entrar num negócio que você, se não tiver estas colocações, os atributos necessários para empreender, não adianta, você pode dar com os chamados burros na água. Né? É verdade. Uma outra coisa que a gente sempre fala também para o empreendedor é o seguinte, existem perfis comportamentais de pessoas. né? Quando a gente fala de perfis comportamentais, é importante você entender se o teu perfil está diretamente ligado àquela área que você está pensando em empreender. Por exemplo, você tem aquele sujeito que ele gosta de resultados mais rápidos. Se você vai empreender em um negócio que tem um resultado a médio e longo prazo, Certamente você já vai ter um grande desafio aí. Por quê? Porque você vai, de uma certa forma, no, durante o seu processo de empreendimento, você vai se sentindo um tanto quanto frustrado se os resultados não estão acontecendo. Então, ter esse link do que o, o, o resultado, o negócio pode trazer de resultado e o que o sujeito especificamente espera também é um ponto importante. Super legal, muito interessante. O acertar é humano, muito obrigado, e a gente continua. No próximo, nos próximos programas, com Acertar o Acertar Humano. Esse quadro muito legal que a Slack está promovendo através do Suliva. Obrigado. Eu que agradeço. Vamos lá.